precisando. Acho que já deu. Ei, Boozer. Caralho! Engraçado, né? Eu tava lembrando que uma vez no verão a Sarah me levou até Bear Creek. Fomos colher lavanda e ela que me ensinou. Ela me ensinou a fazer um creme pra queimaduras. Eu saí hoje, ok? Eu dei uma olhada na montanha, limpei armadilhas. Meu braço tá quase novo em folha. Beleza. Ok. Só vou deixar isso aqui e. Ei, ei! Só preciso de uns dias. Ok? Só vamos pro norte, como disse, e saímos desse buraco. Claro. Isso.